A gente pegou o faturamento que a gente. Fica aí, pô, não sai daí não. A gente pegou o faturamento que a gente tinha e a gente dividiu. E eu lembro muito bem que a gente pegou o valor, não era muito, mas a gente dividiu. Primeiro a gente começou a fazer o Instagram, que a gente não fazia. A gente não movimentava o WhatsApp de maneira nenhuma. Então, a gente, essas coisas básicas. Instagram. O que é que a gente tem que fazer no Instagram todos os dias? 2 reels por dia de conteúdo de topo de funil, né? Que vai atrair todo mundo e tal, vai reter a atenção do pessoal. E 30, era na época, Leandro mandava a gente fazer 15 stories todos os dias. Hoje é 30, mas na época era 15. Então a gente começou a fazer assiduamente 15 stories por dia. Cara, era no detalhe de como você faz os stories. Você começa com um bom dia, depois você posta uma enquete, depois você começa a mostrar os produtos. Depois, era nesse nível de detalhe que a gente seguia passo a passo. E aí a gente começou a fazer 15 stories, 2 reels. E uma coisa muito errada que muita gente faz é. Arquive seus encartes antigos. Nosso Instagram, nosso feed, ele era todo poluído de encarte. Eu não sei onde vocês que estão aqui na live, mas vamos lá dar uma olhadinha. Se vocês estiverem fazendo isso, duas coisas. Seu cliente está comparando as suas ofertas e seu concorrente está analisando o que você põe em oferta e colocando mais barato que você, muitas das vezes. Então, arquivar os encartes antigos. E aí a gente começou a dividir da seguinte forma. E eu sugiro que você faça isso também, porque você quer chegar aos 500 mil reais. Pegue o seu faturamento, pegue 1,2, multiplique, pegue o valor e divida da seguinte forma: tráfego pago, carro de som, rádio local, parceria com influencers que fale dado do setor de casa. Não pegue influencer que. Tipo assim, a parceria tem que durar 30 dias. 30 dias você muda de influencer. Por quê? Você pega aquele público ali, gasta. Usa, traz para o seu negócio e vai atrás de outro. E outdoor, enfim, o que for mais conveniente para você. Você faz, usa, e entre o valor entre esses tipos de marketing. E aí no tráfego você vai acompanhando, na rádio você tem que estar lá na rádio, carro de som tem que estar rodando lá ali todos os dias, espalhando a sua mensagem. E foi isso que a gente fez. Criou uma série de campanhas. Né, que a gente não tinha também, né, que a gente vai falar mais abaixo aqui, que é você tem que ter ações diárias rodando na sua loja para forçar o cliente na sua loja. E não é porque você quer vender barato, não, você quer que o cliente vá na sua loja. Vocês que estão na live aqui, qual é a ação que vai rodar na loja de vocês amanhã? O que você fez de marketing hoje para fazer com que esse cliente esteja lá amanhã? Qual foi o item âncora que você colocou no mercado que vai fazer o cara levantar a bunda? E no teu mercado, aquilo ali está muito barato. Então, Leandro, de marketing básico, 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 hoje a gente está muito mais avançado, foi isso e isso virou o nosso jogo. Hoje nosso Instagram é amado, é querido, que a gente posta no orgânico, a loja vende pra caramba. Então, claro, foi muito mais coisas, mas esse básico aqui eu diria que já é suficiente para quem está patinando aí, não sai do lugar e você pode entrar aí, depois a gente vai para a parte dos perecíveis. E aí, uma coisa que a gente mudou também, a gente não fazia o layout, era muito bagunçado, era muito zoado, as pontas de gôndolas era zoado, não tinha cross, não tinha nenhum tipo de cartaz, nem preço de destaque em nossa loja. Então, fez o marketing, atraiu o cliente para dizer, cara, você fez uma festa, convidou as pessoas, no mínimo sua casa tem que estar arrumada, tem que estar limpa, tem que estar organizada, tem que estar bem precificada. Porque não adianta de nada eu trabalhar, fazer um marketing, chamar as pessoas, não ter mix, não ter estratégia de venda, de rentabilidade, não ter estratégia de converter um ticket médio maior a partir do momento que o cliente está dentro da nossa página. Claro, o cara vai entrar, vai comprar a promoção e vai embora, porque você não está fazendo o dever de casa bem feito. Então, ter pontas matadoras, né? Com produto promocional, fazendo cross em cima com produto que rentabiliza. O produto que rentabiliza tem que estar na vista, nos olhos do cliente. O produto promocional tem que estar mais abaixo. Todos com cartaz de destaque. Fazer cross, uma coisa que ninguém. Hoje as pessoas, de tanto Leandro falar, as pessoas estão fazendo cross, mas não sabem fazer cross. Acha que fazer cross é só pegar a fitinha, colocar lá o produto, correlacionar o que com o que. Só que você tem. É, Em faz, cima. mas faz errado. Faz, mas faz errado, não adianta, né? Sim. A Então, pô, aplicação fazer errada. isso, fazer o cross da maneira certa, entender que produto que está no cross não é para vender barato, produto que está no cross tem que estar com margem alta, que aquilo ali é rentabilidade, é para aumento de faturamento, para aumento de margem,
aumento de ticket médio. Então, ponta de gôndola, cross, layout, saber como, o que tem que estar perto do que, onde eu começo, qual é o produto, que eu, onde que eu coloco o produto marca lead, onde que eu coloco o produto marca econômico, onde que eu coloco o produto marca combate, qual a margem que eu coloco na econômica, na líder, na combate, é a mesma categoria, mas não é a mesma margem, produto que chama o cliente, enfim, a gente foi aprendendo a fazer essas coisas no pouco a pouco, e teve um divisor de águas que eu só vou contar no final da live, eu não vou contar agora, quem quiser saber qual foi o divisor de águas, fica no final da live. Então, você precisa entender que você precisa criar fama de barateiro. O cliente tem que entrar na tua loja e ele tem que dizer, caralho, essa loja vende barato. Mesmo você vendendo caro e com margem. Porque se você pegar, pô, tá bom, é lindo fazer promoção, é bonito demais encher a loja, mas se você não tiver estratégia para rentabilizar, você acaba caindo sua margem e no final de tudo você não paga as suas contas. Então, você precisa ter a estratégia para, mesmo vendendo barato, ter margem.